sabe, a gente só diz que horas a gente vai chegar depois que passa do morro do Calor. É, né? Antes é meio prematuro. Aham. Ah, chega uma hora, primeiro não sabia por quê. O ônibus parou, nem sabia. O caminhão parou na nossa frente, o caminhão baú. O motorista desceu, o companheiro dele.